Olha que SW4 sensacional. Desculpe da luminosidade que está vindo de lá da porta da frente. Olha que caminhonetaça inteira. Olha que caminhonetona inteira, vocês estão vendo? Olha a qualidade dessa caminhonete, 2006. De Londrina, no Paraná, inscrito do canal, veio aqui trocar o óleo do câmbio. Olha aí. Trocar o óleo do câmbio automático. Olha que beleza. Mas olha como é que tava esse óleo. Olha a cor desse óleo. Olha o filtro velho aí. E o cliente trouxe tudo original. Eu falei para ele, aqui a gente trabalha ou óleo original ou Repsol. Ele trouxe tudo original. Beleza? Vamos acompanhar mais um vídeo de sabadão com SW4 2006 de inscrito, de Londrina, no Paraná, após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. Sim, o seu canal preferido. É isso aí. Olha o que temos aqui. SW4 2006, a primeira dessa geração Pitbull. Sensacional. E de um inscrito nosso, sabe da onde? De Londrina. Isso mesmo, Londrina, no Paraná. Ele pegou um negócio aqui no Mato Grosso, falou, vou lá conhecer eles. Veio aqui e vamos trocar o óleo do câmbio automático para ele. Vamos acompanhar o serviço que vocês querem ver. É caminhonete, não é isso? Olha o milionário aí, agarrado na orelha já, o Mr. Hilux. Olha, esse que é o óleo dela? Olha isso aí, gente. É um dos mais sujos que eu já tirei. Olha isso aqui. Melhor tirar o kart aí, né? Vocês estão vendo a cor do óleo? Esse aqui ele tinha feito aquela troca que o povo faz aí na rua. né, milionário? Ele comentou ontem com a gente, né? Fez a troca de 8 litros. Fez a troca parcial, né? Isso. Guerreiros, mais uma vez mostrando pra vocês aqui, ó. A troca parcial. Foi feita a troca parcial desse câmbio. Guerreiros, não façam troca parcial em câmbio. Não façam. Tem que ser a troca total. E olha... Olha o cárter, tá vendo a cor do cárter? Tá até laranjada, você tá vendo aí? Muito bem. Nós vamos tirar esse cárter fora agora. Vamos ver os ímãs e vamos ver depois o protocolo Águia. Vamos acompanhar. Gente, esse inscrito veio de Londrina nos conhecer. E vamos colocar no carro dele, ó, o óleo original. Ele prefere original? Não tem problema algum. Se for original, não tem problema nenhum. Ou eu coloco o meu óleo Repsol ou original, certo? Então, ele trouxe aqui o óleo original, como eu falei para vocês, já mostrei em outro vídeo. Vamos botar o óleo original e o filtro original. Show de bola? O resto aqui, material de consumo, silicone, essas coisas, tudo da nossa parte aí. Como eu falei para vocês, um SW4 2006, impecável, impecável. Deixa eu ver se a chance dela já chegou. Já. Aqui, ó, 207 mil quilômetros rodados. O óleo, eu só não falo pra você, ó, 2006. Eu só não digo pra vocês que o óleo original, porque fizeram aquela troca pela metade, a troca de 8 litros. Não adianta, gente, fazer a troca de 8 litros é jogar dinheiro fora. Beleza? É jogar dinheiro fora. Milionário ali, agarrado na orelha. E já vou dizer logo, hein? Já vou dizer antes. Esse aqui é um vídeo de sabadão. Eu falei pra ele, falei, ó. Desde a semana passada ele passou aqui, ele foi mais pra frente um pouco em outras cidades, voltou. Passou ontem no final da tarde aqui. Eu falei, ó, amanhã nós faz um vídeo. E vai ser um vídeo de sabadão, beleza? Ó o milionário tirando, ó. Ele até chamou, o milionário já conhece, ó. Deixa eu ficar de lado aqui, ó. Olha aí, ó. Vocês viram que o milionário deixou de correr todo o óleo, né? Olha isso, gente. A quantidade de óleo que fica em cima e o estado desse óleo, mesmo com a troca parcial. E o cheiro? E o cheiro? Que é isso? Chega, gente. Arde o nariz. Chega amarga a boca, gente. Amarga a boca. Parece banana queimada esse cheiro aí. Olha só.
que é original, a cola original. Exatamente. A cola é aquela cola que eu já falei em outros vídeos, né? É laranja roseada, né? O rosa alaranjado, essa cor aqui, quem lembra? Então, pode ver que a cor, ou seja, o silicone não foi tirado. Olha o ímã. Que é isso aqui, milionário? Tem até pedaço, gente. Olha aí. Olha aqui. A sujeira. Olha isso. Olha aqui. Olha a sujeira. Olha a sujeira desses ímãs. Olha só. Olha a cor da minha mão, gente. Olha. Gente, que vocês não estão... A sensação tática que eu tô sentindo aqui. Como que tá... Parece uma lama, gente. Nossa, olha aqui. China, tem até uns pedaços de ferro aqui no meio. Impressionante, olha. Foi feita a parcial. Foi feita uma parcial nele. Bom, eu não sei há quanto tempo foi feita a parcial, certo? Mas olha a cor, mesmo assim, ó. Por quê, gente? Essa sujeira que tá aqui no ímã grudada... Essa sujeira aqui, na parcial, ela permanece aqui. E com óleo limpo, você vai fazer só que essa sujeira saia dos ímãs e passa para dentro do câmbio. É por isso que a parcial, às vezes, em alguns momentos, é pior do que deixar o óleo velho. Olha aí. Olha a cor, gente. Olha isso. E ainda tem gente que teima que óleo de câmbio automático não troca. Eu sei que nesse canal aqui já tá claro que... Todo mundo, vocês sabem que tem que trocar. Eu sei disso, eu sei. Mas é aqui, vamos falar a verdade, hein, gente. Olha aí. Olha a sujeira. Você vê que até hoje aqui, teve um cara que falou que esse tipo de troca não se faz. Uma mecânica aqui, a concorrência, falou que não se faz aqui, que não precisa. Desliguei o farol para ver se fica melhor, ó. Olha a sujeira. Olha a cor desse óleo aqui embaixo. O farol fica melhor sempre, né? Então, gente, ó, vocês estão vendo aqui, ó, a sujeira dos ímãs se misturando com óleo, tá vendo, ó? O óleo tá mais vermelhado e a sujeira mais cinza, certo? É isso que eu digo pra vocês, quando troca o óleo parcial sem lavar os ímãs, faz isso aí, ó, faz isso aí. Impressionante, né? Impressionante. Vamos agora fazer o seguinte. Vocês estão vendo aí o cárter agora, certo? Muito bem, vamos fazer o antes e depois do protocolo Águia. Vejam como a gente tirou o carro, como tirou do carro esse cárter, como foi tirado. E daqui a pouco vai ser feito o protocolo, vocês vão ver como será. Beleza? Então tá, confira antes. Eis o protocolo Águia de troca de câmbio automático. É muita diferença, né, gente? Fala a verdade. É muita diferença. E quando esses defensores da troca parcial assistem um vídeo como esse, eles ainda continuam defendendo uma posição tão esdrúxula? É um absurdo. Mas antes de continuarmos a apreciar o protocolo Águia, deixa eu arrumar esses ímãs aqui, senão o Renato Michelini, ele para de assistir o vídeo agora. Ele tá se coçando todinho, ó. Vou colocar aqui, ó, bem centralizado, tá vendo? Ó, ó, olha aqui, beleza ali, olha lá. Olha aqui, pera aí, aqui tá um pouquinho, deixa eu ver. Aí, Renato, agora tá certo, né? Ó, bem no meinho centralizado do alojamento. Show de bola, né? Então, guerreiros do BDA, olha essa, que categoria essa limpeza do cárter aí. Olha que categoria. Sensacional, não é mesmo? Sensacional.
Vocês lembram no começo do vídeo que eu falei assim, olha a cor do kart, lembra? Então olha isso aqui. Olha aí. Olha o kart agora aí. É assim que a gente troca, gente. Protocolo Águia. O kart é higienizado, ímãs lavados, pintado. Olha aí. Show de bola. Vocês lembram quando eu pegava na mão assim, né? Fazia assim. Olha isso aqui agora. Nada. Nenhum vestígio de sujeira. Nada. Olha aí. Olha aí. Olha aqui. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Ó, o Flashneck tá trabalhando aqui do meu lado. O China tá aqui na outra bancada. E sabe quem tá fazendo barulho lá longe, que dá pra ouvir lá onde estamos gravando? Sabe quem tá fazendo esse barulho? A Laquinha. Olha lá. Ele mesmo. Quem? You never close your eyes anymore when I kiss. Então, moçada, olha aqui. Filtro novo, instalado. Milionário tá dando aquele talento ali no berço. Olha aí, ó. Estopinha limpinha. Dando aquele talento ali onde vai ser feita a junção com silicone ali, ó. Ó o filtro novo aí, que beleza. Olha aqui o filtro velho. O óleo velho. Aí a gente falou pro cliente o seguinte, traz mais uns 3 litros de óleo porque não vai dar. Aí ele foi lá na autorizada lá e comprou. Óleo original. Beleza? Olha aí, que top, né, gente? Que top. Protocolo Águia. Como eu tava falando com o cliente ontem, falei, rapaz, óleo de câmbio automático e serviço de motor, eu gosto de sempre fornecer até as peças, óleo, tudo. Por quê? Por causa da garantia. Mas nesse caso aqui, com óleo original, filtro original, a gente faz tranquilamente. O que não dá pra fazer é quando, que nem eu já contei pra vocês esse caso aqui, de as pessoas chegarem com óleo de sem marca aqui. Eu não vou falar marca de ninguém. Mas esses óleos, bem pé de rato. Aí não tem jeito, entendeu? Bem pirataus mesmo. Aí não dá, não dá. Não faço nem o serviço, é melhor não fazer. Porque o problema, se der, pode dar problema na hora, pode dar problema mais pra frente, pode dar problema, enfim. Beleza? Então tá aí, ó. O serviço vai ser feito agora dentro do protocolo Águia. Show de bola, hein? E aí, nós já estamos combinando o seguinte. Ano que vem agora, daqui uns 3, 4 meses, vamos fazer o... A descarbonização dela. Olha esse detalhe aqui do milionário. Passando aqui o limpa contato ali, aonde a gente vai fazer a camada de silicone para fazer a vedação do cárter, fazer a união do cárter com o restante do câmbio. Olha aí. Que beleza, hein, gente? Top, né? É muita categoria, muita categoria. Então vocês estão olhando aqui, olha o peito de aço dessa caminhonete, olha como que ela tá sensacional. É impressionante, viu? Essa caminhonete aqui, segundo ele, foi comprada no interior de São Paulo, se eu não me engano, na cidade de Mogi das Cruzes. Então, quando eu digo para vocês, aí no Rio Grande, aí na parte sul do país, interior de São Paulo, é só procurar que acha caminhonete, tá? É aí que é a região de comprar, é nessa região aí. Beleza? Daqui a pouco, como eu disse para vocês, é um vídeo de inscrito de Londrina. Nossa, Londrina, Paraná. E recapitulando, tá? Eu falei no começo do vídeo, né? Aquele óleo daquela qualidade ali, daquele estado deplorável ali, foi trocado a parcial dele. Ele falou que trocou lá, gastou uns 8 litros. Não dá, gente. Não dá certo. Não dá certo. Como eu disse durante o vídeo, é perigoso até travar o câmbio, porque o óleo novo vai bater ali nos ímãs. E todas aquelas vezes que tá presa ali,
por causa da carga de aditivos nova, a carga de aditivo nova que tem dentro do lubrificante novo, pode fazer com que solte e aquela sujeira que é para estar ali retida nos ímãs, suba para o câmbio. Então vocês estão acompanhando aí, ó. Tem que fazer dessa maneira, certo? Vamos fazer uma diálise bem feita, vamos gastar bastante óleo, gastar no sentido troca, tá? Não é gastar esbanjar, não é gastar desperdício, é gastar no sentido lavagem do sistema do câmbio. Show de bola? Então daqui a pouco começa a diálise, beleza? Enquanto isso, você vai dando uma bicada no like. Vamos começar agora a primeira etapa da diálise aqui no câmbio. Ó, abasteceu quantos litros, melhor? Você colocou 4? 3. Ó, tá aqui os frascos vazios aqui. Vamos olhar. A primeira gorfada. Eu dei uma gorfada. Impressionante como esse óleo está sujo. Impressionante. Olha aí, guerreiros. Primeira gorfada. E repito, serei redundante. Repito, foi feita uma troca parcial. Troca parcial, gente. Mais uma vez, olha aí. Não adianta. Olha o milionário. Não rasga não, milionário. Esse selinho aí, originalzinho, poxa vida. Ah, você vai ter que rasgar, meu filho? Não. Não rasgou não, é só. Só deu um. Um tainho só. Olha a caixinha original dos. Ó, aqui é interessante que eu já falei em outro vídeo, né? Para os defensores que olham terno, olha isso aqui, ó. Ó. Cadê? Tem uma validade aqui que eu mostrei no outro. No outro aqui, ó. Consumir preferencialmente antes de 5 anos, desde a festa de la envase. Você pega a data que foi envasado, você pega a data que foi engarrafado, que deve estar aqui, ó. Vamos ver se tem uma data aqui. Ele passa pelo radiador para respirar. E aí volta para o câmbio, entendeu? E aí 5 anos. 5 anos. Certo? 5 anos. Uma hora dessa que estou meio ruim das vistas e não estou achando a data. Mais 5 anos de validade, é interessante, né? Ó, o nosso cliente, moçada, ele é representante da Dogman Confecções, olha aí. Camisas polo, Dogman, altas camisas polo, hein? Altas camisas. Então, se você vê na internet aí, Dogman, pode comprar que é do nosso escrito lá de Londrina, no Paraná, beleza? Tava atendendo os clientes aí, fazendo o abastecimento das lojas aí do Nortão do Mato Grosso. Show de bola, né? Como eu falei pra vocês, gente, olha o óleo que tá entrando, vamos lá. Olha aí, ó, a groselha, o sangue japonês, esse aí, não, esse é sangue americano, né? É made in USA. Made in United States of America. O milionário tem uma habilidade, né? Ele nem precisa de funil, ele falou que vai começar, que é só um buraquinho, ele falou que vai fazer sem funil a cara dele. Filhão, ele é pai da Rebeca, filho da dona Santinha. Momento transcendental da manutenção automotiva, né? Quando o óleo está sendo abastecido nos componentes, nos sistemas, né? Bonito, né? Bonito, né, Freshneg? Não é não, Bufetineg? Chorando se foi, quem um dia só me fez chorar. O gerente da fila do capricho. Bom, como eu tava dizendo pra vocês, eu interrompi pra bater o óleo. Olha lá, como que esse motor tá top, gente. Ali no coletor de tubagem, ó, tem até o controle do checklist de entrega ainda. Olha aí, ó. Tá vendo esse círculo rosa, essa pintinha verde? Então, isso aí é do checklist de entrega. Sensacional, sensacional. Aí, guerreiros, ó, terminando a diálise. Eu tava lá acertando a conta com o cliente, ó, mas olha o óleo aqui, ó. Como ele trouxe o óleo contado, né?
Olha aí. Mas gastou quantos litros? 18, gente? Foi 18, né? Ó, ó, olha que tá aqui saindo aqui, você tá vendo? Aqui na, já fez a última etapa da diálise. E olha o comparativo ali que o Eugênio tá colocando, ó. Mesmo óleo, beleza? Então, a diálise tá pronta. E eu ficou 3 litros agora aqui na caixa, ó. 3 litros. Pra gente acertar o nível agora. Vai acertar o nível. Tem que esquentar, enfim. Agora é hora de acertar o nível, beleza? Então, vocês acompanharam aí todo o protocolo Águia de troca de câmbio automático. Olha lá, o Mr. Hilux. Agarrado na orelha. Show de bola, né? Show de bola. Milionário foi fazer o RTC, relatório técnico de campo, e olha aqui, mais um pouco. Olha a cor do óleo, passa a estopa ali, gente, para mostrar, ó, olha aí, olha só, olha aí, parece sangue, novinho, olha aí, show, né, 100% trocado, vocês viram aí, já foi dar uma volta, deu uma volta, voltou, tá limpinho o óleo, limpinho. Uma SW4 2006 em excelente estado de conservação, ó, baba de águia, que ele confere geral, top, né? Então, guerreiros do BDA, vocês viram aí a situação que estava esse óleo, né, com 200 e poucos mil. Quantos quilômetros você andou depois que trocou parcialmente? 100 mil? Bom, andou 100 mil depois da troca parcial. É uma quilometragem também bem alta, né? Depois que você trocou parcialmente, o câmbio, 100 mil? 100 mil. Então, nesse caso, vocês viram aí, né? Vocês viram aí como é que estava o óleo. E sujo. Eu achei que tinha sido menos quilometragem. Mas 100 mil ele já sujaria de maneira sozinho mesmo. Já sujaria de maneira. Como é que eu falo pra vocês? De maneira natural. 100 mil quilômetros já teria uma sujeira, uma degradação do óleo. Beleza? Mas ele falou que estava esperando para mim trocar aqui, aí por isso que andou mais quilômetros. É isso? Aí ele tem essa troca paliativa para dar tempo de chegar aqui. Acabou de falar aqui pra mim, ó. Beleza, gente? Então você vira aí, agora, tiramos a vareta ali, novinho. Beleza? Desta maneira, nós encerramos mais esse vídeo de inscrito, serviço de inscrito de Londrina. Fez trocar o óleo de câmbio aqui e vamos começar agora o momento mais esperado da semana. Aquilo que você esperou, 5 todos os dias. Será que a sua pergunta foi selecionada? Será que a sua pergunta será respondida? Você tem que fazer a pergunta usando a hashtag Pergunte ao Mecânico Netão. Combinado? Garrou na orelha? Então vamos agora para o Pergunte ao Mecânico Netão! Para a nossa alegria! Gravando? Cala a boca, galera! Gravando. Chegou mais um
sabadão. E o Flash Neg tá aqui do meu lado gritando. A Neuza. A outra falando que hoje é sexta. Fala que hoje é sexta aqui perto aqui. Fala pro pessoal acreditar. Vem aqui falar. Adeus. Fala aí. Olha o Flash Neg. Olha a caminhonete do Spitzer. Olha a caminhonete do Spitzer. É aí, Spitzer, essa caminhonete. Olha o motor no lugar. Oh, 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 filma aquele louco ali. Filma esse maluco ali. Aquele maluco da Hilux 2015, ó. Aqui, ó. Não vai filmar aí. Aí, aí. Não vai filmar. Você já achou o caminhão que você caiu? Não, eu não caí de caminhão. Vai arrumar uma louça pra você lavar, vai. Não, sai daí, não vai filmar. Vai, não. Vai arrumar uma louça pra você lavar. Vai filmar aí agora. Vai arrumar uma louça, deixa, vai. Deixa eu dar um soco aqui que quebra. Dá um soco na... Bate a cabeça nessa parede aí. Olha lá, ele bate a cabeça da parede, tá vendo? Bate devagarzinho, não bate nem que nem... Vou pôr na internet isso aí, tá? Para. Ô, cara. Corta, corta, rapaz. Corta nada, isso aí é legal. Vai procurar o caminhão que você caiu. Esse aí é o dono daquela Hilux 2015 top que foi comprado aí. Aí vem desespero, machucando o coração. Tem aí, tu vai perder um cliente por três caras. Você não tem que ir embora hoje? Tu vai perder um cliente por três caras só. Tá na hora de ir embora. Tá na hora de você ir embora. Tu vai perder um cliente por três caras. Tá na hora de você ir embora. Chegou o sabadão e vamos começar mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Vocês estão ouvindo a galera falando, e hoje é sexta, hoje é sexta? Vocês sabem que a gente grava esse vídeo na quinta. Não deu tempo ontem, trabalhamos até 6h30 da tarde. Deu um... Olha, deu um caos de oficina ontem aqui. Daqueles! Vou ver se eu consigo guardar uns elementos ali para contar para vocês. Não consegui gravar ontem. Estou gravando hoje na marra, porque na marra eu peguei um gripão. Vocês viram que eu estou fazendo uma dieta meia forçada, né? E toda vez que eu faço uma dieta... Eu pego uma gripe, acho que baixa um pouco a imunidade e eu fico gripado. E olha a minha voz como é que tá. E enfim, tô aqui gravando para não ficar sem. E talvez, olha só, talvez esse vídeo que vai no ar domingo. Olha, aí o vídeo domingo fica no sábado, se der tempo de terminar, que hoje é sexta-feira, beleza? Vamos correr logo pro abraço, porque nós temos que terminar esse vídeo. Vou começar aqui, ó, com a polêmica da semana. O Hilux vs Triton 5. O nosso amigo Fábio Gonçalves falou assim, ha, ha, ha. Teste espalha. Quero ver teste das duas nas mesmas condições, terreno e marca de medidas de pneus iguais. Só com a inocência do assunto, cai um teste paia desse. Não sejam inocentes. Ha, ha, ha. Pra você também, Fábio. Eu vou deixar o Silveira te explicar, tá, jovem? Silveira falou assim. Carlos Silveira, bom dia, Elton. Ele respondendo uma outra pessoa que também reclamou do vídeo. Esse vídeo faz parte de uma série, veja os outros, uma hora zoando a Triton, outra hora zoando a Hilux. É só uma brincadeira, Toteiros versus Tritonzeiros. Pronto, gente. Por que o mimimi? Esse é o número 5. Assiste o 1, assiste o 2, assiste o 3, assiste o 4, assiste o 5. Cada um defendendo uma caminhonete. Só isso. E o mimimi não para. Só que eu vou dizer uma coisa pra vocês, tá? Os mais mimizentos são os Tritonzeiros, viu? Os mais mimizentos são os tritãozeiros. Né, Dimas Boliviano? O Aldo Oliveira. KKKK, excelente imagens. Pobre Dimas. Netão, aproveitando, quero perguntar se quando você vai viajar, como excelente mecânico que é, carrega uma caixa de ferramentas enorme no carro, ou só o basicão para emergência. Canal muito legal, valeu. Aldo, se eu te contar, você não acredita. Eu não carrego nada, cara. Nada. Eu faço a revisão aqui e seja o que Deus quiser. Netão, mas e a mangueira? Pois é, quando acontece algo como aconteceu com a mangueira, na viagem da Garbosa, que vocês viram aí, aí eu tenho que pegar, no meu caso, estava em casa do meu pai, peguei a ferramenta dele. Mas eu acho que eu vou levar ali um alicate, uma chave combinada, alguma coisinha. Mas geralmente eu não levo nada. Não levo nada, eu faço a revisão antes para garantir, porque na estrada, cara, sem chave, sem chave não, sem peça é meio difícil, você vai ter que fazer um jump como aquele que eu fiz, isolar uma peça, enfim. Mas
É bom ter uma chave, é bom, mas eu não levo nada. Se eu te contar, não tenho nada. O que eu tenho agora é um facão e minha faca, Glock. Só de ferramenta. Mas eu vou pensar alguma coisa. Arnaldo Meireles. Netão, boa noite. Existe algum pré-filtro de diesel ou algo assim que possamos usar nas nossas Hilux modelo Garbosa? A minha é igual a sua, só que é 97. Obrigado, grande abraço. Arnaldo, não tem, cara. Tem esses Puri Filtro aí. Mas vai forçar demais a bomba injetora. Sabe o que você faz? Troca o filtro de combustível a cada 5 mil quilômetros. Pronto. Um Puri Filtro desse tá mais de R$1.500 hoje. Divide 1.500 pelo número de filtros de combustível, você vai ver quantos quilômetros você vai andar com a caminhonete original. O projeto dela não é para ter pré-filtro, só o de ferro. Pronto, troca ele com 5 mil quilômetros. Faça isso que não precisa de pré-filtro, beleza? E claro, busca bastante impostos de qualidade e, o mais importante, limpeza do tanque a cada 70, 80 mil quilômetros. Cedric Soares, serviço padrão. Serviço feito com zelo, esmero e competência. Aqui em Natal, Rio Grande do Norte, não existe esse padrão de qualidade. Pelo contrário, é normal o carro ir limpo e voltar todo sujo com marcas de mãos sujas de óleo. Beleza, Cedric? Eu já passei por isso. E aí, por isso eu criei o Protocolo AG, gente. Gente, o Protocolo AG, nós somos seres humanos, não é perfeito. Mas a gente busca entregar o nosso melhor, dentro das nossas condições, do nosso conhecimento, da nossa capacidade técnica. Dando o melhor, já é show de bola. Beleza, Cedric? Tamo junto. Cláudio Nariz, ou melhor, Cláudio Boca. Hashtag pergunte ao mecânico Netão. Netão, comprei um Hilux 2008 3.0. Ela está perfeita. Porém, percebi que quando saio com ela e vou acelerando, se chegar em 3 mil giros, ela acende a luz de injeção e não passa de 80 km por hora. Paro, desligo e ligo novamente e ela volta ao normal. O que pode ser? Obrigado, Cláudio de Taubaté, São Paulo. Cláudio, tá com cara de ser descarbonização. Se você já fez, aí pode ser bico. Ou turbina, aquele módulozinho da turbina ali. Então eu começaria com o pacote básico, limpeza de tanque, troca de todos os filtros, óleo do motor novo e descarbonização. Já vai solucionar isso aí. Se não solucionar, já vai melhorar, beleza? Edilson Florencio. Bolonetão, a minha Hilux 1998 não está acendendo a luz da bateria no painel e ela não pega. O que posso fazer para resolver esse problema? Edilson, cara, sem ver a caminhonete é muito difícil, mas eu diria que sua caminhonete está com problema de alternador. Leva no autoelétrico e manda checar o alternador dela. Elvio Rodrigues. Netão, bom dia. De qual veículo é esse emblema Toyota da tampa traseira da Garbosa? Tem uma 2003, estou precisando de colocar igual a esse. Parabéns pelo seu canal. É óbvio, cara, eu ia até fazer um vídeo. A embalagem está até esses dias aqui. Acabou aqui na correria, esqueci de fazer um vídeo. Esses vídeos avulsos é difícil de fazer. Como comprar fora do Brasil? Esse emblema é de uma Toyota australiana. Veio da Austrália para mim. É de uma Hilux australiana. Olha o adesivo, olha o emblema na frente da Toyota, pra você ver aí, ó. Da Austrália. Eu queria colocar na frente. Como não tinha nada para colocar na frente, coloquei atrás. Ficou top, né? Então eu comprei no eBay. Procura no eBay aí, beleza? Jonas Cândido Costa. Hashtag pergunte ao apresentador Mig. Domingo tem vídeo? Jonas, tem vídeo sim! Jonas Cândido novamente. Parabéns, Netão. O canal tá top. Sempre assisto um vídeo atual e outro antigo. E quando chega a tempo, acompanha a live. Parabéns e aquele abraço. Olha aí, olha que ideia sensacional do Jonas. Assiste um vídeo atual e um antigo. Façam isso, gente. Assiste um vídeo do dia e um dos antigos. Vamos aumentar as visualizações. E o Elga Raff deu uma ideia boa. Se você estiver fazendo alguma coisa, coloca para passar em outro navegador de internet e deixa lá no mudo. Coloca ali naquelas playlists, né? Aquelas listas do canal e deixa lá passando. Que vai aumentando as visualizações também. Beleza? E quando vai aumentando a visualização, o YouTube vai indicando para mais pessoas. E no indicar para mais pessoas, a gente vai criando mais conteúdo e indicando e vai aumentando o canal, beleza? Beleza, Jonas? Boa ideia, cara. Gostei. Márcio Garavini. Boa tarde, amigão. Muito show, sua Hilux. Eu tenho um 99 SR5. Uma perguntinha. Esse filtro de ar-condicionado, existe filtro de ar-condicionado nessas caminhonetes? Não, Matheus, não tem. Nem na primeira geração da Hilux 2005, da Pitbull, não saiu. Olha que saiu o filtro de cabine da 2008 em diante, né? 7, 8 em diante, né?
Pra você ter uma ideia, na Hilux Pitbull, saiu de 2007 em diante. Nem a 5, 6 não tem fio de cabine. Aí, o pessoal foi colocando um kitzinho que vem, que você coloca lá o suporte e adapta. Mas de original de fábrica não vinha. Portanto, nas modelos Garboso, até 2007, 2007 para trás, não tem fio de ar-condicionado em Hilux, não. Matheus Santos. Boa noite, Netão. Sou do Paraná e gostaria de levar minha SW4 para alguns serviços na Águia. Como entra em contato? Matheus, olha aí na descrição do vídeo. Tem o nosso telefone de agendamento e o fixo da oficina. Liga para um dos dois aí e fala com a Letícia, beleza? Mauro Franco, William Shakespeare do canal. Para todos os problemas de nossas estradas, existe uma solução. Toyota. Para todas as outras caminhonetes, existe um problema. Toyota. É ou não é um poeta? Né, Divas, boliviano? Michael Pesavento, diz que criança é pura e sincera. Viu a cara de alegria e satisfação desse menino? Não precisa dizer mais nada. Mi amigo Dimas, no que é aborrecido, aunque la Triton es buena, pero la Hilux es mucho más. Em tempo que você é feliz, uma Toyota sabe como é ser essa marca. Os carros de Toyota no Paraguai têm um adesivo no vidro traseiro que diz assim: Mi Toyota é fantástico, bingo. Brincadeiras à parte, um abraço a todos. Viu? Vocês sabem que eu sou poliglota e o Michael Pesavento também é poliglota e ele escreveu em espanhol e eu sei ler em espanhol. Murilo Martins, hashtag pergunte ao mecânico Netão. Fala, Netão, já acompanhei os vídeos há algum tempo. É um vício diário. Que beleza, hein? Ainda quero levar meu Corolla 2013 aí fazendo uma brutal. A desvantagem é que estou a 1.000 quilômetros daí. É pertinho. O Silveira veio de 2.500 quilômetros. É perto. Dá pra vir. Tem uma pergunta. Tem um sonho de adquirir uma Pajero Dakar ou Hilux SW4 a partir de 2012. Gostaria de saber, a partir de sua experiência, qual delas tem manutenção menos cara. Estou certo em concluir que existem mais peças de boa qualidade da Toyota, fora da concessionária em comparação ao Mitsubishi. E, portanto, a manutenção da Toyota acaba sendo menos pesada. Obrigado pela atenção, Deus te abençoe sempre e a sua oficina. Abraço aos mecânicos que sempre executam os trabalhos com louvor. Amém, irmão. Murilo, cara, são equivalentes, cara. São equivalentes. Uma Pajero Dakar é uma Triton perua. E a Hilux SW4 é uma Hilux perua. Ambas são excelentes, cara. Excelentes. Vai questão de gosto. O que que a SW4 tem superior a uma Pajero? Preço de revenda. É mais cara, vai ser uns 30, 40 mil a mais, no mesmo ano, mesmo modelo. E, eu já digo isso, o interno da Toyota é superior a qualquer outro carro. A minha Garbosa é um 2000, não bate nada por dentro. E outras caminhonetes que eu ando aqui, a Hilux incrivelmente vermelha está com 270 mil e também não bate nada por dentro. Então a Toyota tem essa qualidade superior no acabamento interno dos pátios ali, viu? Então... aí é gosto. Você prefere qual? É gosto, cara. Ambas são iguais, ambas são boas. As únicas vantagens que a Toyota tem, preço de revenda, facilidade de revenda e o interno, que para mim é superior a qualquer outra caminhonete. E o Murilo perguntou, já que ele está procurando SUV, ele perguntou aqui também novamente, ó. Balonetão, não sei se é o lugar correto para perguntar. É aí mesmo, nos comentários, tá corretinho. Mas você conhece a Hyundai Terracan diesel, motor 2.9 CDR 16 válvula automática? Olha o demônio! Parece ser um veículo robusto. Pelas minhas pesquisas, o último ano modelo dela no Brasil foi 2006. Encontrei também informações de que ela compartilha suspensão com a Pajero Sport. Pesquei no YouTube, mas não encontrei muitos vídeos em português. Se você conhecer este SUV, por favor diga, ela é boa, robusta, faz manutenção, etc. Ou é muito problemática? Aquele abraço a todos vocês. Murilo, apaga! Deleta, aborta essa missão. Não precisa dizer mais nada, né? Nonato Pereira. Olá, Netão. Sou de Porto Velho, Rondônia. Comprei um Hilux 1998-99. Está inteiraça, com 266 mil km. Estou querendo ir com ela até Minas Gerais. Rodar em torno de 7 mil quilômetros. Será que ela aguenta? Um abraço. Nonato, sua caminhonete aguenta dar volta ao mundo, cara. Monta nela aí, vai lá na China e volta com ela. Não vai acontecer nada. Você vai abastecer e trocar de pneu e pastilha, só. Pode ir tranquilo, eu vou andar com a Garbosa agora por volta de 6 mil quilômetros. Daqui em Camboriú dá 2.500, já dá 5 e de volta, mais o que a gente anda ali. Vou passar em Sorocaba,
por volta de 6 também, nessa faixa de 6, 7 mil. Vou na minha. Tá revisada, a pessoa tá inteiraça, como você falou. Cara, vai tranquilo. Você vai ter só duas incomodações na estrada. Isso é verdade. A primeira, que vai ser na hora de ultrapassar. Vai ser difícil ultrapassar. Você vai passar assim, ó. E vai... Ultrapassa só na segurança. Porque você sabe, a nossa caminhonete é 100 por hora e acabou. Não tem acordo. E a segunda incomodação que você vai ter, toda vez que você parar para abastecer, vão falar assim, quer vender? Quer vender? Quer vender? Onde quer que você pare, vão perguntar para você, quer vender? Aí depois você me conta na volta, beleza? Ô, Dr. Home, boa noite. Sempre que posso, assisto seus vídeos. Ah, não, ô, Doutor. Não, Dr. Augusto Aleixo. Dr. Augusto Aleixo. Não, você tem que assistir todo dia, pô. Se esforça aí, ó, e garra na orelha, meu filho. Sou inscrito e moro no Pará. Eu tenho uma Hilux 1111 SRV. Agora que entrou com 210 mil km. Curiosidade, quanto sai uma revisão dessa geral preventiva? Aqui complicado, ainda não contei uma oficina desse porte. Hashtag pergunte ao mecânico, Netão. Porque os mecânicos de alinhamento cobram cambagem em Hilux, que é só folgar um parafuso regular e apertar. Então, Dr. Augusto, eu também um dia até briguei com o mecânico uma vez por causa disso. Só que... Não briguei, não. Falei para um alinhador por causa disso. Só que, cara, todo alinhamento é cobrado. O alinhamento é só aquela abertura de roda ali, ó. A partir dali, tudo que você vai fazer, cambagem, caster, todos esses outros ângulos, geometria, é cobrado à parte. Em relação à pergunta, Dr. Augusto, rapaz, uma revisão pós-compra, que a gente chama aqui, ou preventiva, é na faixa de entre 7 e 10 mil. É isso que gasta. Essa Hilux que eu falei pra vocês que teve um carro de oficina, gastou 12, pós-compra. Mas eu vou ver se eu gravo esse vídeo pra contar pra vocês. Vou ver. Que eu falo que eu vou gravar um vídeo e aí eu acabo esquecendo. Que aí vai, eu vou gravando os vídeos do dia a dia e vai passando batido, beleza? Mais ou menos isso aí, ô, Dr. Augusto. Rafael Leal, pergunte ao mecânico Netão. Netão, bom dia. Sou de Buritis, Rondônia. Tenho um Hilux 1515 com 89 mil km. E após o carro arredentado, a caminhonete ao engatar a terceira marcha, ela fica inerte por alguns segundos. A rotação do motor sobe e não desenvolve velocidade. E logo a marcha desenvolve e o carro pega a velocidade. O que talvez pode ser isso? Rafael, se foi após a troca da correia, tem alta possibilidade de ter sido fora do ponto. Então manda conferir o ponto. Você não precisaria ter trocado sua correia dentada com 80 mil. Não precisava, podia trocar com 120. Mas já que trocou, glória a Deus por isso, melhor trocar antes. Não tem problema. Porque a correia da Hilux é para 150 mil quilômetros. Então você pode trocar com 120. Se foi após a troca da correia, é quase certeza que está fora do ponto. Netão, já conferiu o ponto e tá legal. Então troca a correia de novo. Põe de outra marca. Que marca você pôs aí? Você pôs correia, tensor e rolamento? O tensor, o rolamento, né? E o pistão acionador. Colocou tudo novo? Tem isso também pra ver. E esta, eu não percebi. Esta foi a última pergunta de hoje. Portanto, chegamos ao fim de mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Ah! Guerreiros, como eu falei pra vocês, hoje é sexta-feira. Vou ter que fazer na correria aqui. Amanhã lá em casa vai ter um evento social. Everton, meu filho mais velho, vai fazer aniversário. Vamos fazer um churrascão. Eu vou sair daqui agora, passar no açougue, comprar carne, preparar essa festança amanhã. Não vou chamar aquele cara que vocês viram no começo aí, o malucão aí, ó. Não vou chamar ele, não. Não vou chamar. Ele tá ali olhando pra mim ali, ó. Não vou chamar ele. Então vai ser uma correria, Santa, beleza? Eu vou tentar hoje colocar no ar pra amanhã. Se colocou, você fala, Netão, você se esforçou demais dessa vez, hein? E olha minha voz aí. Toda vez que eu faço uma dieta, eu faço... Gente, eu vou tentar que dessa vez seja uma... Que eu entrei na academia. Vocês viram o vídeo meu da academia, né? Mas não virou nada, não. Academia não vira, não é pra nós, não. É muita canseira, gente. Trabalho o dia inteiro aqui. Certo? E como é que eu editava vídeo? Se eu edito vídeo à noite. Eu cuido do canal à noite e trabalho de dia. Aí tem que cuidar da família e tudo. Não tinha tempo, gente. Não dá tempo. Então eu resolvi abandonar e fazer um... mudanças alimentares, beleza? Quer uma dica? Corta arroz e feijão até e enche a cara de salada, verdura, legumes e carne branca, carne magra. Faz isso. Perdi
Já pedi 8 quilos. 8 quilos, beleza? Não sei se dá pra perceber no vídeo aí. Então, gente, e aí, quando faço, sempre que eu perco peso, eu fico gripado. Isso eu já percebi em outras ocasiões. Só que dessa vez, eu vou manter. Tranquilo? E tô me sentindo bem pra caramba também. Portanto, como eu falo pra vocês, família é nosso maior patrimônio. Amanhã teremos uma celebração em família. Muitos amigos, muitas amiguinhas. 17 anos, né? Começa aquela fase. Tava aí meio que olhando, cuidando do vídeo. Já demos parabéns hoje, o aniversário dele foi hoje. E amanhã vai ser a festa. Então, manda parabéns aí pro Everton. Já comi de Siqueira, meu filho mais velho, beleza? 17 anos. E aí, vamos fazer essa correria aí. Show de bola, gente? Esse vídeo aqui, eu estou fazendo um esforço sobre-humano para colocar ele no ar, hein? Sobre-humano. Show! Para encerrar, já que é o vídeo da família, a mensagem das gêmeas. É 10. É 20. É 30. É 40 mil inscritos! O canal do Tio Neto está bombando. Então não se esquece de dar o seu like, se inscrever no canal, tocar o sininho das notificações. É, um abraço, Tio Neto! Coração! Coração! Tchau! Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!